Começo por avisar. Não assumo qualquer responsabilidade pela exatidão dos fatos. Não ponho a mão no fogo, só um louco faria. Sobretudo porque, verdade, cada um possui a sua, razão também. E no caso em apreço, não enxergo perspectiva de meio termo, de acordo entre as partes. Agradecerei a quem me elucidar, quando juntos chegarmos ao fim, a moral da história, se moral houver do que duvido. Na cidade de Santana, no coração do Agreste, destaca-se uma bela moça de cabelos escuros e pele macia, cheia de sonhos, muito fogosa e namoradeira. E adivinha quem escutava a escondida? É hoje, né? Oxi, é hoje o quê? Ei, ei! Meu nome é Juninho, né? Ô Juninho, tá com dieta, vai hoje. Eu só quero saber, aquela galinha vai sair hoje. Perpétua curiosa persegue dieta, observando tudo em silêncio para que sua irmã não desconfie. E se depara com Tieta aos beijos com um sujeito cujo nome desconheço. Horrorizada com o que vê, Perpétua sem palavras sai de fininho. Ai, meu bem, você me faz sentir um poste bem alto. Já é pequeno. Mas por quê? Porque é alto, se viu bem que só tem na minha pele. Faz até lembrar daquele filme. Como é mesmo o nome? Senadora, volta pro teu conforto. Se teu pai te procurar e não te achar, eu te mato. Eu quero que tu fique aí. Tá bom. Calma, nego. Ei, ei, meu beijo. Meu beijo. Não. Beijo. Ao chegar em sua casa, Tieta percebe tudo muito calado e sereno. Quando encontra seu pai e sua irmã à sua espera, e acredite, essa não é a melhor cena. Quem vem tirar o pacote, porque quem vai tirar seu couro sou eu. Quem já viu filha minha tá chegando por aí, beira fora, com o macho que nem dá nada de troca. E eu pelo menos falo que é um iPhone do novo. Esse tempo tá de ser mijado e desapareceu daqui, nunca mais volta. Alguns anos se passam e Tieta foi para São Paulo fazer sua vida lá. Casada, quando tudo parece estar estável, seu marido acaba falecendo. E para esquecer, ela resolve viajar. Quem disse que o senhor tira na moto? Poxa!
mas é claro que tá, Elisa. Mortinha da Silva, M.O. Remoto, T.A.T.A. Mortinha, mortinha. Ô, Silvio, sete meses. Esse cara sou eu. Passa de mó palhaço. Com um dinheirinho pra dar a comida. Nunca falhou. E agora, quatro meses que eu mando aqui, vocês querem dizer que eu tô contigo, né? Dieta não morreu. Não morreu. Todos, menos Perpétua e seu Manuel, pensavam que Tieta estava morta só porque ela resolveu esparecer a morte de seu marido. Até parece que esse povo não ouviu o que eu disse que ela tinha viajado. É o quê? É, enfim, Perpétua acaba tendo uma ideia meio precipitada. Quer dizer, muito precipitada. Na manhã seguinte, Perpétua e sua família vai à missa dirigida por seu filho Ricardinho. Vocês devem estar se perguntando qual seria, ou melhor, quais seriam esses segredos que Perpétua carregava. Um deles era que Ricardinho, seu filho, é fruto de uma promessa que ela teria feito com Deus, que se ele lhe concedesse um marido rico, contanto que fosse capitão, ela daria a castidade e a vida de seu filho como pagamento à graça recebida. Por isso, criou Ricardinho na Igreja Católica por todos esses anos. E o outro segredo? Ah, vocês só irão saber no final dessa história. Se é que irão saber. Ricardo, posso conceder a missa? CD? Trouxe nome do... Vamos todos, deve comigo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E uma moça, avistada de longe, chega e interrompe a missa. Mana, cadê minha irmã? Cadê tu? Poxa, cadê o corpo, hein? Que eu vinha chegando em viagem, quando o cara me disse que olha aqui, sua mulher dentro tinha morrido. Que seria aqui, na capelinha. Então, quem morreu? Tieta! Tieta, minha amiga, tu tá viva. A vida é linda, ela tá viva. Sim, mulher, todo mundo tá batendo um carinho. Ah, já deveria saber. Mana! Já sei, mas eu também já tô ameaçada. Olha, eu vou querer. Não. Tá bom. Já que tá tudo resolvido, vamos comemorar, né? Vamos tudo lá, todo mundo lá pra casa, como eu consegui dois a frente. E amanhã a gente trata disso. Sim, minha filha, se você não morreu. Ô, meu pai, foi meu marido, fica. Por isso que eu sou a Leonora. Minha tiara tá vindo comigo. Quê? Minha tiara, por quê? Mas tem que não entendi. Minha tia. Cuspa não, você não precisa ver essa triste. Prazer, querida. O senhor Emanuel, pai de Tieta. Prazer, seu Emanuel. Iaê! Prazer! Perpara Joaquim das duas pontinhas, senão eu filho. Como é, menino? Perpara Joaquim das duas pontinhas, senão eu filho. Chupa não, só não deixa tá aí, gente! Tá isso não é meu nome, não tem nada pra ver na testa dele. Anoiteceu e na hora da sobremesa, seu Manuel faz umas perguntas de interesse pela herança de Tieta quando todos são surpreendidos. Então, minha filha, seu marido morreu de quem mesmo? Ô, meu pai, o coitado morreu de diarreia. Que triste. Ô, meu pai. Então, meu dona querida. Oi, querida. Joga um pouco nesse doce de nossa terra que você fez. Eu não fiquei. Doce? De quem, cara? Disseram que ia ser cortada a carne de rapariga. Não é não, Perpétua? Ora, deixa-te convença.
Adeus. Boca aperta, não é pior. E aí, cara, tá frio hoje, tá? Não, mas depois me liga pra te marcar. Até da capela. Ai, sacana, olha pra mim, peste. Olha pra ela. Não é prefeito, já tá dando em cima da moça. Sabe que daqui a pouco ela vai embora, então cuida, vai. Não, gosto. Aí, eu não disse, foi se embora a luz. Ei, essa fala é minha. Ô, gente, alô, pedaço, foi. Ah, não, dona Tieta, que a cidade de Santana da Peste foi algo que não foi incluída na edificação. Eu acho que nessa cidade não chegou nem Coca-Cola pra gente tomar um pouquinho. Mas isso não dá problema, não. Amanhã mesmo. Peço pro vereador me ligar e resolver essa questão da luz. Amanhã mesmo eu dou a luz nessa cidade. Poxa, tu tá preto. Na manhã seguinte, o celular toca. E adivinha quem era? E adivinha, Tieta fica encantada com a beleza e a virilidade de seu sobrinho e acaba meio que rolando um clima entre eles. Perpétua flagra o momento e fica cega quando se depara com a cena de sua irmã de caso com seu filho Ricardinho. Eu não acredito nisso! Ricardinho! Agora que faz meu filho com uma vagabunda como sua filha? Ô meu filho, vai me deixar de novinha, né? Ai meu Deus! É que se tinha. Você vai ver. Você vai ver. Você vai ver. Alguns meses se passaram e com isso seu Manuel, o pai de Tieta, faleceu de infarto. E Perpétua roubou o relógio do velho porque achava que era seu por direito, assim como o dinheiro que ele havia guardado. O dia raiou e Tieta foi acordada aos berros por Perpétua, sua irmã, que descobriu que Leonora não era coisa nenhuma sua enteada. As duas batem boca. E então, sabe a hora em que disse que o segredo de Perpétua viria à tona? Pois é, antes de Tieta ir embora, ela reuniu todo mundo. Bora, quero todo mundo acordado, vamos, Charlotte!
Jesus! Oxe, dona Isa! Não, é meu, é meu! E pra você? Ninguém sabe o que te esconde, o senhor. Para, pô! Pra você? Ninguém sabe o que te esconde, o senhor vai saber. Pega, cachorro! É só ligar para 4311-11 e assim, mistério de perpétuo. Descongela! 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 Sumiu durante a noite. E o Gardela legaram uma de madeira confeccionada por mão artesanal e anônima. Mão do povo. Pois,